A Universidade Federal Fluminense, no Rio de Janeiro, informa a todos sobre a realização de um novo concurso público. Os interessados devem se inscrever a partir de 1 de março de 2023 até 21 de março de 2023 no site da COSIAC. Este concurso público tem validade de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição. Para ter acesso ao edital e material completo para todos os cargos deste concurso.